vamos liberando aqui já o replay para não perdermos nada a partir de agora. Entre vocês e eles, lá vão eles para a largada. O Mano Crack vem acelerando forte, o Coffee de Ademola vem ao lado dele. Agora é o problema. Agora é o seguinte, amigo. Segura dali que eu defendo de cá. Toca o Alilha, pegaram o Mano Crack. Vai perdendo um monte de posições. O Linoba já tomou uma panca lá atrás. Sandro, Monza é sempre Monza, não tem jeito, amigo. Mano Crack de primeiro foi pra nono. Na primeira curva. É, derramamento de sangue. Monza não tem jeito, amigo. Monza é Monza. Vamos ver de novo aí no replay. A largada pra você ver. A primeira gincana em Monza é sempre, em todas as ligas, qualquer categoria, é sempre uma arena, amigo. Chegam 5, 6 pilotos pra frenar, né, ó. O Mano Crack já perdeu a primeira posição. Aí a Mercedes toca ali, ele vira de lado. Lá atrás o Minogue já tomou uma panca, ela fica pra fora da corrida. Não é mole, senhores. Não é mole. E em função do Linoba, vamos voltar já já. Aí, voltamos com imagens ao vivo. Tá aí imagens ao vivo e em função do toque no Linoba, Virtual Safety Car. Lembrando que o Virtual Safety Car é um pouco diferente do normal, porque os pilotos não podem se aproximar, tem que manter a diferença. E isso é bom pro Diadema, que agora, de cara pro vento na primeira posição, vai ter um refresco aí nas próximas voltas. E se tocaram no Ariano. O pessoal se batendo com safety car, que com safety car, o povo se tocou ali, acabou ficando uma menor de fora. O Mano Crack agora vem na sétima posição, eles vêm pra relargar, vamos embora. Mano Crack já acelerou, já foi embora, já ganhou posição, o Stoddard vai ficando. E o Mano Crack nesse momento é muito pressionado pelo Samuel Cabelo. Samuel Cabelo que vem em Renault, já vem por fora ali na parabólica. Pra meter pressão, largou de pneus médios, vem pro stint mais longo. Pois de lado, mergulhou pra assumir a primeira posição. É, mas agora vamos ver se tem DRS. Se o DRS já tiver liberado, vai complicar a vida do Samuel. Ainda não, não temos DRS ainda liberado, deu sorte o Samuel. Mas olha o que anda, acabou a corrida pros dois. As atenções do automobilismo virtual, virtual não, desculpa, real, do final de semana estarão voltadas para Mônaco ou para Indianápolis, onde Dom Fernando Alonso das Astúrias vai estrear? Eu tenho minha opinião. Eu acho que vai dar, vai ser 50 para 1, amigo. A Indy vai esmagar a Fórmula 1. Mas deixa a galera no chat responder. O Geoffrey. O Geoffrey bateu sozinho. Infelizmente, fim de corrida para o Geoffrey. Vamos ter safety car. E vamos ter safety car, será? O nível passou o Lyon porque o Lyon parou, mas o Lyon voltou colado no nível. Já estamos na imagem, já estamos na imagem. E pneus super macios, vai vir para cima. Vamos ver o que foi daí. Ultra macios. Já vem pra cima, vamos embora de carona. Na briga que vai valer a segunda posição entre o Leon Garcia e o Nível. Coffee saindo do box. O Nível não para mais. O Nível não para mais, lá vem o Leon. Já vem pra pôr de lado. Vamos ver quem tem garrafa vazia pra vender no final da reta. Já pôs de lado. Vai ser na frenagem que nada, ele assume a posição. O Nível vem pra dar o troco. Vem pra dar o troco no meio da reta. Trava tudo o Leon pra voltar pra segunda posição numa belíssima manobra. Numa belíssima manobra, vamos ver no que. Precisou usar a reta toda. No meio da reta já tinha ultrapassado. O Nível tentou vir por dentro, tentou dar o troco. Mas aí na força do motor complica. Na força do motor e na qualidade do carro. Né? Afinal de contas é uma Mercedes pra cima. De uma Force Indian. Voltamos com imagens ao vivo aí. Eu vou tentar resumir porque a corrida tá acabando. Como piloto, eu vou dar uma opinião pessoal aqui e eu acho que vai servir de exemplo. Eu já fiz das duas maneiras, tá? Eu já fiz da maneira última de treinar volta. Concentrado. Acaba agora ou tem mais uma? Essa é a última. Rapidinho, rapidinho. Completa o raciocínio rapidinho.
Então, eu como piloto, eu já corri concentrado a semana inteira, por exemplo, ou de até 15 dias para uma prova só. E vamos já fazer o seguinte, segura, vai pensando vez. E a gente discute isso no final da corrida, porque eu acho que maravilha. A galera vai querer interagir também. Vem aí o Coffee de ADM, errou ali na Ginkene, quase pôs tudo a perder, amigo. Quase põe tudo a perder. As últimas curvas ali, o Coffee. É aquela história, concentração tem que estar em 120%. Porque na última volta, é a volta que você põe tudo a ganhar ou a tudo a perder. É onde vale seu esforço de ter treinado para essa etapa. E o Coffee hoje, depois da largada, foi imbatível. Deu tudo certo para ele. Teve um pouco de sorte, é verdade, na estratégia dos pneus, pelos fatores que aconteceram em função da corrida. E lá vem ele. Últimas curvas para o Coffee Diadema, para se reencontrar com as vitórias aqui na Liga Speed e voltar a brigar pelo título. Tava precisando desse resultado e vibra muito. Olha como vibra o Coffee. Vem pra vitória. Pertinho do muro com a sua equipe. Vence a décima quarta etapa, o Coffee de Adeus.